Boa noite, senhor. Boa noite. O senhor poderia me ceder um agasalho? Só por uma noite? Pai. Posso. Maná. Senhor? Leva esse cavaleiro à tenda dos ossos. Obrigado, senhor. Amável príncipe, me perdoe. Não poderei te amar. E quem se atreveu? A outro homem? Amável príncipe, somente a Deus. Dele serei para todo sempre. Chega um malfazejo pedindo agasalho. Eu disse ao meu pai que não desce, não. Eu disse ao meu pai que não desce, não. Lá pra meia-noite ela levantou. Lá pra meia-noite ela levantou. De três que nós era só a mim levou. De três que nós era só a mim levou. Caminhou 10 léguas em 30 passadas. Caminhou 10 léguas em 30 passadas. Aí me perguntou como eu me chamava. Aí me perguntou como eu me chamava. Lá na minha terra iria chamada. Lá na minha terra iria chamada. Ai por terra alheia, ai de mim, coitada. Ai por terra alheia, ai de mim, coitada. Espiou atrás de raiva irou. Espiou atrás de raiva irou. Puxou pela faca e me degolou. Puxou pela faca e me degolou. Ai cavou uma cova e me sepultou. Ai cavou uma cova e me sepultou. Em cima da cova cobriu de fulô. Em cima da cova cobriu de fulô. Acabou de 10 anos por ali passou. Acabou de 10 anos por ali passou. Em cima da cova o cavalo esbarrou. Em cima da cova o cavalo esbarrou. Que conversa? Quem está enterrado? É de Santiria, que morreu degolada. Perdoaria por nosso senhor, que naquela hora não lhe tinha amor. Não perdoo, não, que não há de quê. Estou na glória, gozando prazer.